Deus, Deus é maravilhoso. Deus ele não abandona o seu povo quando clama, quando confia nele, como fez o rei Ezequias. Sabe o que aconteceu naquela noite? O rei da Síria pronto, o exército da Síria prontos a entrar em Jerusalém. Sabe o que aconteceu? Nos dias do texto bíblico que um anjo do Senhor foi até o exército sírio. E naquela noite, o anjo do Senhor matou 185 mil soldados sírios. Louvado seja o nome do Senhor nosso Deus por isso. Quando o rei Ciro viu tudo aquilo ali, ele corre para a sua cidade, entra na casa do seu Deus. E quando ele está dentro da casa do seu Deus, adorando seus deuses, os dois filhos de Senequeribe se levantam contra o próprio pai e lançam mão da espada e matam o pai. Olha, só para nós termos ideia aqui, como age o nosso Deus. E por essa razão, o salmista, quando ele escreve esse salmo, ele diz: olha, Deus é o nosso refúgio, é o nosso socorro bem presente, né? Ele é a nossa fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transporte para o meio dos mares, né? Ainda que as águas tumultem e espumejem a sua fúria, os montes se estremeçam. Então, nós temos que crer como creu o rei Ezequias, que confiou no Senhor. Nós aprendemos aí com Ezequias, diante dos nossos problemas, situações difíceis, diante das afrontas do mal, correr para quem tem a solução, para quem tem a resposta para o nosso problema, para os nossos dilemas. Nós observamos nesse salmo aqui que Deus, irmãos, Ele é tudo. E é um Deus maravilhoso.